Pois é, diz que isso aqui, quando acessa assim na junta, ó, diz que a pessoa ainda vai arranjar um homem. Quem será esse homem, Marquinhos, que eu vou arranjar? Da onde é esse homem, meu Deus? Que eu vou arranjar, hein? Eu procuro um amor que me dê o calor que eu preciso sentir.